nos acomodando. E vamos dar início à nossa aula. Irmãos, então, para a gente começar, vou fazer uma oração. Quem não for dessa sala, vamos nos dirigindo para a próxima. Obrigada, Júlia. E vamos orar. Querido Deus, muito obrigado por este dia, muito obrigada pelo privilégio de estarmos em uma igreja que é bíblica, onde o Evangelho é pregado. E muito obrigada, Senhor, porque o Teu Evangelho nos dá esperança para nós, pecadores, imundos, podres. Muito obrigada pela transformação do Evangelho. E que agora essa palavra que é poderosa, que já falou conosco, continue falando aos nossos corações, aos nossos casamentos, Pai, aos nossos relacionamentos, que possamos mais uma vez ser banhados pela Tua palavra. Que o Senhor me dê sabedoria, transmitindo todo o conteúdo estudado, a Tua palavra, e que o Senhor fale ao coração dos irmãos, para que o Teu Espírito Santo permeie a nossa igreja, nos ajudando a ser uma igreja humilde perante a Tua grandiosidade. Senhor, Te louvamos e Te agradecemos em nome de Jesus. Amém. Queridos, hoje o tema da nossa aula é quando pedir ajuda. E aí, às vezes, você olha um tema desse e você fala, ah, Ana, mas a gente nem está com tanto problema, vou embora, né? Mas estamos no mundo caído. Às vezes, não estamos com problemas hoje, mas talvez lá na frente. Ou pessoas com problemas podem chegar até nós e o que é que nós vamos falar? O que é o jeito bíblico de agir? Então, queridos, pensando nesse tema, eu pensei em 5 perguntas. Não precisa dizer aí a resposta, mas eu gostaria que vocês pensassem na resposta. Quando você, ou dentro do seu casamento, enfrenta alguma dificuldade, a quem você recorre? Sem ser o seu cônjuge. Tem alguém? Pensem aí. Outra pergunta. Você tem amigos na igreja para quem você possa falar as sujeiras e as lutas do seu coração ou não? A igreja é um mero lugar onde você vem no domingo de manhã à noite, você entra, presta o culto, acabou logo depois do amém, vai embora e tchau. Domingo que vem a gente se vê de novo. Você tem amigos desse nível na igreja? Ou não? Amigos que você aqui é, está quente, né? Não chove, é só sobre esses assuntos ou sobre assuntos profundos do seu coração? Outra pergunta, quando um casal, alguém com problema, recorre a você, falando das lutas, qual o conselho que você dá? Conselhos baseados no que você acha ou no que a Bíblia acha? Pensa aí, um casal recém-casado, casou, quer ter filho já. Qual conselho você daria para um casal desse? Meu filho, mexe com isso não. Vai aproveitar seu casamento, no mínimo aí 5 anos para você curtir. Qual conselho você dá? Ou você vai para a Bíblia que fala, filhos são herança. Se chegasse hoje na porta da sua casa, herança de 300 mil reais, você ia rejeitar? Filho é mais rico, precioso do que a herança que muitas vezes a gente pode receber. E aí, qual o conselho que a gente dá? Outra pergunta. Você acha que a Bíblia resolve questões profundas do seu coração e do seu casamento? Ou não? A Bíblia só resolve a questão da salvação. Bíblia resolve problema de ansiedade, de depressão, de medo. Ajuda a gente a viver o sofrimento de outra ótica, será? E a última pergunta dessas introdutórias. Você já teve alguma conversa significativa na igreja para falar de lutas, de medos, de ansiedades com alguém da igreja? Ou não? São só pessoas externas que você tem essa ajuda. Então, eu queria que vocês pensassem, e depois dessas perguntas, e essa semana eu vivi uma ilustração com o Davi, estava caminhando com ele pelo Guará, meu filhinho de 3 anos, e aí, subindo ali no comércio da 34, tem uma escada
bem elevada. Na hora eu vi, ele não vai dar conta de subir a escada com bicicleta. E eu, o que foi minha reação de mãe? Tentar ajudá-lo. Segurei a bicicleta e ele, na mesma hora, não pode deixar. Eu subo sozinho a escada, segurando minha bicicleta. E no primeiro degrau, o que aconteceu? O menino tombou, quase mete a cabeça na quina da escada. E aí ele vira para a mamãe, né? Mamãe, você pode me ajudar? Então eu seguro a bicicleta dele e ele levemente sobe todos os degraus sozinhos. E aí eu fiquei pensando, olha que bênção que ajuda. Seria muito mais difícil para um menino de 3 anos subir uma escada com uma bicicleta, mesmo que pequena. Mas ajuda, só o mãe, você pode me ajudar? E aí a mãe segura com o braço a bicicleta pequenininha e ele sobe tranquilamente. Então, queridos, essa aula hoje de pedido de ajuda, muitas vezes a gente associa pedir ajuda como fracasso. Mas pedir ajuda, biblicamente, é algo maravilhoso. E é isso que eu queria mostrar na nossa aula de hoje. E aí, queridos, por que nós temos dificuldade de pedir ajuda? Há inúmeros motivos, mas eu pensei aqui em 3, certo? Primeiro motivo, nós temos relacionamentos superficiais dentro da nossa própria igreja. Relacionamentos que a gente consegue conversar sobre tudo mais casual. O clima, a política, esporte, futebol, o corpo, a alimentação. Mas não temos costume de conversar sobre conversas profundas e lutas que nós vivemos dentro da nossa própria casa. E aí começa a surgir pessoas que são cúmplices desses relacionamentos casuais. A gente conversa. Mas é até aqui, depois daqui, aí a família é minha, a vida é minha, eu faço o que eu quero. E aí, queridos, não há nada de errado de conversar sobre esses diversos temas, mas muitas vezes a gente esconde lutas que a gente poderia ser abençoado pela ajuda por conta dessa questão dos relacionamentos superficiais. Se a gente recorre a esse texto de Atos 2, que é o texto que fala sobre a igreja primitiva, não sei quem lembra desse texto, mas que vai dizer assim, que diariamente eles perseveravam unânimes no templo, partiam pão de casa em casa, tomavam suas refeições com alegria e singeleza de coração, louvando a Deus e contando com a simpatia de todo o povo. Enquanto isso, acrescentava-lhes o Senhor dia a dia os que iam sendo salvos. Queridos, na igreja primitiva, quando a gente olha lá em Atos, é o oposto do que muitas vezes a gente vive hoje no nosso contexto de igreja. Era um povo que não estava só no templo juntos, mas era de casa em casa. É dentro de casa, é chamando o outro para almoçar, é dividindo o pão. Era isso que era, de fato, ali o ser igreja. E eu fico imaginando hoje, né, quantas famílias aqui na nossa igreja que não tem parente. E domingo é tão cara de almoço com parente, não é? E muitas vezes, não chamo gente para ir almoçar na minha casa no domingo porque vai atrapalhar a soneca do meu filho. A soneca do meu filho é de 1 às 3. Quem que eu estou priorizando nisso? Eu, a minha rotina, ao invés de priorizar. Por que uma vez no mês eu não posso chamar um casal aí que eu não conheço? No começo é aquele clima tenso. Mas deveria ser assim, deveria ser normal. Porque a gente é uma família. Nós não somos pessoas de relacionamentos, não deveríamos ser pessoas que têm esses relacionamentos superficiais. Segundo motivo que eu pensei que a gente tem dificuldade de pedir ajuda, orgulho. E aí eu queria que a gente abrisse nesses dois textos. Primeiro, Provérbios 13, 10. É um bem pertinho do outro. Provérbios 13, 10. E vamos ler todos juntos, no 3. 1, 2, 3. Da soberba só resulta a contenda, mas com que se aconselha se acha a sabedoria. Soberba, uma coisa aqui, orgulho. Do orgulho só vem contenda, mas o que busca conselho, ou seja, o que se relaciona, o que é que ele encontra? Sabedoria. E o próximo texto, um pouquinho mais para frente, 16, 18. Vamos todos juntos também. 1, 2, 3. A soberba precede a tremenda,
O orgulho precede, queridos, ruína, destruição. E por que que eu defendo aqui esse ponto, que o orgulho, ele é consequência de muitas vezes a gente não pedir ajuda? Porque quanto mais orgulho, menos a gente pede ajuda. E aí, queridos, é o que eu comentei no começo, que muitas vezes pedir ajuda a gente acha que é sinal de fraqueza. A gente quer mostrar para as pessoas, muitas vezes, que nós somos fortes, que nós somos competentes, que o meu casamento é maduro, que eu sou uma pessoa madura, ao invés de falar, nossa, lá em casa está difícil. Então, muitas vezes, por conta do orgulho, eu prefiro aparentar para as pessoas que está tudo bem. Mas lá em casa está o caos. E aí, queridos, por que que eu fiquei pensando isso? Muitas vezes a gente preza pela nossa reputação. E aí a gente pensa, Jesus, se eu confessar para o pastor ou para alguém da igreja que eu luto com a pornografia há 15 anos, o que que tal pessoa vai pensar de mim? E aí, muitas vezes, eu prefiro continuar lá, viciado na pornografia, do que confessar os meus pecados para ser curado, como diz o texto bíblico, porque eu temo as pessoas, mas eu não temo a Deus. Então, muitas vezes, eu não peço ajuda por conta do orgulho, por causa da minha reputação. Eu prefiro que todo mundo na igreja ache que eu sou uma santa, mesmo Deus, ele está na minha casa 24 horas. Ele vê tudo que eu faço. Mesmo quando meu cônjuge não está vendo, Deus vê. Então, às vezes, por conta desse orgulho, em busca dessa reputação. Outro motivo, perguntando para alguns casais aqui da igreja, por que você não pediu ajuda antes? E eles falam, Ana, porque eu já tinha pedido ajuda uma vez, mas não melhorou. E eu fiquei com vergonha de pedir ajuda de novo. E aí, o que que é isso? Orgulho. Porque a gente acha que santificação é, beleza, escutei uma vez sobre ansiedade, nunca mais, apertei um botão aqui e agora não luto mais. Não, é uma guerra. Tem dias que vai ter facilidade de vencer a ansiedade, outro dia é difícil. E dividindo a carga entre os irmãos, é mais fácil vencer pecado, junto com Cristo. E aí, pensando nesse orgulho também, eu pensei que muitas vezes a pessoa não está se enxergando. Lembram de Davi? Que Natan tem que chegar para ele, contar toda uma história para Davi entender a situação dele. Davi estava com o coração endurecido. E aí Natan tem que vir. E aí Davi fala, esse homem aí tem que ser condenado. Aí Natan fala, esse homem é você. E aí Davi se enxerga. Então, muitas vezes, esse orgulho é fruto da gente se olhar pouco pelo espelho da palavra. E às vezes um outro irmão, à medida que a gente convive, ele vai falar, minha irmã, meu irmão, será que eu não chego acusando ele? Dói receber a verdade. É igual a cirurgia, sem anestesia, dói demais, nem dá para fazer uma cirurgia sem anestesia. Da mesma forma, falar a verdade. Então, quando o irmão está fazendo algo que não glorifica a Deus, eu devo ter temor. Porque ele não está fazendo o que ele foi criado para fazer, que é dar glória a Deus. Mas eu, como irmã, irmão dele em Cristo, eu posso olhar, ver que ele está fora do padrão da palavra e poder exortá-lo em amor. Em amor. E muitas vezes a gente, aqui na igreja a gente vê pessoas, Ana, eu vi fulano de tal fazendo isso. Qual que é a nossa tendência? Falar para outro. Qual que é o jeito bíblico de agir? Vai você e confronta esse irmão com a palavra. Só que muitas vezes eu falar a verdade com ele, pois é, a gente da nossa cultura dissociou falar a verdade de amar. Para a gente, muitas vezes, amar é ser omisso. Vê os erros lá, a pessoa está lá no precipício, você vê o jeito que o rapaz está cuidando dos filhos, você vê o jeito que ele está cuidando da esposa, caos, você está vendo. Mas para não causar constrangimento, a gente prefere ficar aqui só no tudo bem e caos. Aí depois divórcio, depois tantas coisas nas famílias e a gente aqui por conta da nossa omissão. Não é falar a verdade de qualquer jeito, é em amor, com graça. Cristo não deixou de falar a verdade, né? Então, pensando nisso, esses dois pontos, porque muitas vezes nós não pedimos ajuda. Mas outro ponto que eu pensei, as influências que nós temos hoje, culturais e pecaminosas.
da autossuficiência e da autonomia. O que a nossa cultura estimula hoje? Olhe para dentro de você para ter os seus problemas resolvidos. Você é capaz, né? Você merece. Você consegue. Gente, é isso que a gente vê hoje. E isso é o oposto da Bíblia. E aí nós vemos tantos livros. Chega numa livraria hoje, quantos livros de autoajuda tem ali? Sabe o que a gente vê na Bíblia? Se eu olho para dentro de mim, eu desabo. Que eu sou fraca, eu sou podre, eu sou vaso de barro, eu sou instável, meu humor em um dia varia 3.000 vezes. Deus não. Perfeito. O mesmo. Eterno. Não muda, não morre. De quem que eu vou depender? De mim? Ou de Deus? E aí a gente vê que como crentes alicerçados na Bíblia, não deveríamos buscar a autoajuda, mas a ajuda do alto. Porque ela não falha. E ela é capaz de mudar a nossa vida e o nosso casamento. Então, queridos, é muito importante esse ponto porque a cultura vai entrando sorrateiramente nas nossas famílias e a gente começa a achar que de dentro de nós vem algo bom, mas de dentro de nós não vem nada. Nada. Vem de fora de nós a nossa ajuda. E aí, pensando sobre isso, eu pensei na questão desses textos de Provérbios também. Provérbios 28, 26. Vamos abrir lá, todos. 28, 26. Vou no 3, a gente lê de novo. Todo mundo bem forte, para ninguém dormir na aula. 1, 2, 3. O que confia em seu próprio coração. Confiou em si? Você é, segundo a Bíblia, tolo, insensato. É o significado aí da palavra, né? 11, 14. Vamos voltar um pouquinho. Olha a bênção de ter conselhos. E só tem conselho quem não está sozinho. 1, 2, 3. 11, 14. Não há menos sábia direção para o povo, mas na multidão de conselheiros há segurança. 12, 15. Tudo em Provérbios. 1, 2, 3. O caminho do insensato aos seus próprios olhos parece reto, mas o sábio dá ouvidos aos conselhos. 15, 22. E o último desse ponto, 18.1. Vamos lá, 1, 2, 3. O solitário busca o seu próprio interesse e insurge contra a verdadeira sabedoria. Queridos, sozinhos, olhando para dentro de mim, segundo a Bíblia, nós somos tolos. É o oposto de ser sábio. Esses textos aqui e inúmeros outros que a gente olha vai comprovar isso. Então, por que nós não pedimos ajudas a inúmeros outros motivos, mas pensei nesses três. E aí, o que é imprescindível, vocês acham, para pedir ajuda? Quem aí quer acertar uma barra de diamante negro domingo que vem? O que vocês acham? Ao invés da maçã, o diamante negro. Oração? Não. Humildade. Humildade. Oração também. Mas lendo os autores aí, o que é imprescindível? Como que é seu nome? Tatiane. Tatiane vai ganhar o diamante negro dela domingo. Então, o que é imprescindível para a gente pedir ajuda? Humildade. Mahaney, no livro dele, Humildade, ele define humildade assim. Avaliar a nós mesmos honestamente, à luz da santidade de Deus e da nossa pecaminosidade. A mesma coisa que o texto aqui que o pastor está pregando em Isaías. Quando que ele reconhece que ele é impuro? Quando ele vê a santidade de Deus. Se eu não contemplo quem é Deus, eu vou continuar me achando. Eu preciso me deparar segundo o espelho da palavra para me enxergar da forma correta e quem é Deus de forma correta também. Então, queridos, se quanto mais orgulho, menos ajuda,
Quanto mais humildade, mais ajuda. Se nós fôssemos uma igreja humilde, seria normal pedir ajuda. Mas a tristeza é que nós somos cheios de orgulho, sendo que a gente não tem nada do que se gloriar, diz o texto bíblico, né, Paulo falando. Então, queridos, o que a gente precisa entender em relação à humildade? Quanto mais eu amo a Deus, menos eu vou ficar me importando com a minha imagem quando eu for pedir ajuda. E aí eu vou pedir ajuda com mais facilidade, certo? E aí, por que que eu vou viver isso? Porque eu temo a Deus, eu não temo pessoas. E por temer a Deus, eu sei que eu preciso de ajuda o quanto antes para vencer as lutas dos meus pecados, os meus medos, e assim viver dentro de um casamento da maneira que glorifica o Senhor. E aí eu pensei em um próximo texto que ele vai frisar essa questão da humildade. Que diz, vamos ler juntos também? 1, 2, 3. Deus se opõe aos orgulhosos, mas concede graça aos humildes. Queridos, Deus odeia o orgulho, mas ele concede graça aos humildes. E essa graça foi falada aqui hoje, né? E aí esse outro texto, juntos também, 1, 2, 3. O homem para quem olharei é este, o aflito e abatido de espírito, e que treme da minha palavra. Queridos, a humildade é como um imã. A humildade em relação ao olhar de Deus. Nós temos sido atraído o olhar de Deus, não por sermos bons, mas entendendo o quão podre nós somos e a nossa necessidade de Jesus. Então, pensando sobre isso, antes da gente caminhar um pouquinho mais sobre ajuda, eu pensei em 3 pontos, 3 verdades importantes no processo de pedir ajuda. E que a gente precisa aceitar isso, senão a gente não pede ajuda. Então, em primeiro lugar, todo ser humano, toda criatura é relacional. Queridos, nós fomos feitos à imagem de Deus. Deus, ele é um Deus trino. Um único Deus ali, sendo 3 pessoas, né, formando esse único Deus. E aí nós somos reflexos da imagem desse Deus. E, queridos, a Trindade, dentro da economia divina, ela se relaciona de forma perfeita. O Espírito Santo não fica com inveja da função do Pai. O Pai não fica com inveja da função de Cristo. Não, ambos têm uma dança perfeita, onde um glorifica o outro dentro dos seus papéis, todos de forma perfeita, sendo o único Deus, glorifica esse Deus. Então, queridos, nós fomos feitos à imagem desse Deus. Nós fomos criados também para relacionamento. Não é à toa que no Jardim do Éden, quando Deus cria ali Adão, Adão está sozinho e é o próprio Deus que fala, não é bom. Era tudo bom, mas teve uma coisa que Deus falou, não é bom que ele esteja só. Far-lhe-ei uma auxiliadora. Deus cria Eva, de Eva e Adão vem filhos e mais filhos, e desses filhos outros filhos, e aí Deus vai criando um povo feitos para relacionamentos. Nós não fomos criados para ser uma ilha. É Hernandes Dias Lopes que fala que gente precisa de Deus, mas gente precisa de gente. Então, queridos, a gente vai vendo a sociedade vai sendo construída a partir de famílias. Deus projetou desse jeito, Deus criou a família, Deus criou relacionamentos e ele nos criou para isso. E aí a gente vê que tudo que a gente faz, a gente depende de pessoas. Já imaginou aí, para gerar um bebê dentro do ventre de uma mulher, é preciso do gene de um homem e da mulher. Não consegue sozinho. Precisa de relacionamento. Aí, beleza, a mulher engravidou. Esse bebê, ele vai precisar de nutrientes passados pelo cordão umbilical da mãe para se nutrir, para crescer. Dependência também de relacionamentos. Beleza. E aí, o menino cresceu e tudo, e aí ele precisa comer. A cenoura que o menino e que a gente come, não brota do nada na nossa mesa. Alguém precisou plantar a semente da cenoura. Alguém precisou cavar, precisou tirar, precisou limpar para trazer para o mercado, precisou de alguém para vender a cenoura para chegar na nossa mesa, precisou de alguém para fazer a cenoura. Queridos, relacionamento.
quantas pessoas passaram aí? No mínimo 5. Até chegar na nossa mesa. Precisamos de pessoas até mesmo para a gente comer. E há estudos em relação à mãe e bebê que mostram que o bebê, ainda pequeno no ventre da mãe, ele produz um hormônio chamado ocitocina, que cria essa relação mãe-bebê, dando essa sensação, né, esse prazer desse relacionamento que há entre mãe e bebê. Pequenininho, hormonalmente, fisiologicamente, nós fomos projetados para relacionamento. Ninguém foi chamado para viver sozinho. E até quando a gente morre, precisa de gente. Quando eu morrer, vai precisar do coveiro lá, ó, cavando a terra, e de uns irmãos aqui para segurar o caixão. 6, no mínimo, certo? Quem quer? Tá pesado. É, quanto mais pesado, mais gente. É, exatamente. Então, você capricha aí nos amigos, gente. Gente, para nascer, para morrer, para viver, tudo relacionamentos. Deus nos projetou desse jeito. E aí, quando a gente vai caminhando na Bíblia, principalmente no Novo Testamento, a gente vê evidências de vários textos que diz uns aos outros. Amem-se uns aos outros. Gálatas, eu anotei aqui 6:2, vai dizer, levai as cargas uns dos outros e cumprireis a lei de Cristo. Queridos, a Bíblia não fala, viva sozinho. Você não vê isso. Você fala uns aos outros. Repete inúmeras vezes. E aí nós vemos que santificação é um negócio comunitário. Envolve leitura de Bíblia, envolve oração, mas é em conjunto que nós vamos avançar na santificação. Porque muitas vezes eu não enxergo coisas que os meus irmãos enxergam em mim. E sabiamente eles são chamados a me confrontarem e eu a confrontar eles também. Então todo mundo é criado para relacionamento. Ajuda envolve se relacionar. Mas outro ponto que eu pensei, todo ser humano é dependente. O orgulho quer que a gente acredite que a gente é independente. A gente quer ser Deus. Igual Adão, quer ser Deus. E aí a gente é chamado a ser o oposto, porque nós somos criaturas dependentes. Nós somos, em primeiro lugar, dependentes da imagem desse Deus. E aí nós vemos, igual a parte do relacionamento, que tudo que a gente faz, que a gente tem, toda criatura, ela é dependente de água, de comida, de sono. Fica aí uns 5 dias sem dormir para ver o que é que dá. Dá ruim? E o Mahaney fala isso no livro dele. É humildade dormir. Humildade. É entender que eu não sou Deus. Eu não dou conta de ficar acordada 24 horas. Só tem um que não dorme e não cochila, como diz o Salmo 121. Nós precisamos dormir. Nós somos dependentes de tantas coisas fisiológicas, né? E aí nós vemos que antes da queda, Deus, nós vivíamos em relacionamento perfeito e dependente com Deus. Nós vivíamos em relacionamento perfeito com a criação, com a criatura. Mas depois da queda, o que foi o grande problema da queda? Eles estavam buscando independência. E entrou toda a desgraça para o mundo. Por causa do homem querendo buscar essa independência. E não é isso que a gente vive hoje também? Divórcio. Ah, deu problema, vamos divorciar. O que a Bíblia fala de divórcio? É assim? Ah, mas eu não estou nem aí para que Deus fala, não. Eu quero assim, vai ser assim. Ah, relação sexual, eu quero assim. Não, mas a Bíblia fala que é assim. E a gente dá essa busca de independência. Sendo que é na dependência do manual que a gente tem segurança. Mas a gente muitas vezes prefere se arriscar e ir para o caminho de morte em busca dessa independência. E isso a gente acaba se dando muito mal. E, gente, no porvir, nós não seremos independentes. Quando estaremos juntamente com Cristo, não haverá independência. Seremos dependentes também. Mas agora não com esse anseio, querendo o contrário da dependência. E aí a gente agora não vai ficar nessa luta de independência. Não, a gente vai aceitar plenamente a nossa dependência do próprio Senhor. Então, queridos, nós somos pessoas completamente dependentes. E aí, nesse processo, nós vamos ver que nós somos dependentes de Cristo. Lembrem daquele texto de João que ele fala assim, ó, permanecei em mim e eu permanecerei em vós. Como não pode o ramo produzir fruto de si mesmo se não permanecer na videira? Assim nem vós o podeis dar se não permanecerdes
em mim. Não damos frutos, não teremos vida se nós não estamos enxertados em Jesus. Então, até a nossa salvação, nós somos completamente dependentes de Cristo. Dependências fisiológicas, dependências em relação a Deus Pai, em relação a Cristo também. E aí, queridos, nós vemos que nós não fomos projetados para viver momentos difíceis sozinhos. Eles são difíceis sozinhos. Não que eles sejam bons com a ajuda, mas se torna menos difícil, menos dolorido. E aí, um dos livros que eu li, ele diz que fraqueza é um recurso valioso na comunidade de Deus. Fraqueza é um recurso valioso na igreja de Deus. Por quê? É na fraqueza que eu vou lembrar o quanto eu sou dependente de Deus e dependente de pessoas. E aí, queridos, Deus ele já sabe que a gente é dependente? Vocês acreditam? Há gente que muitas vezes que não aceita isso. Deus sabe da nossa limitação, das nossas fraquezas. Diz o texto no Salmo 103, pois ele conhece a nossa estrutura e sabe que nós somos pó. Só que às vezes a gente não aceita o fato de ser pó. O nosso Criador já sabe. Então a gente pode correr para ele em busca de ajuda. E aí outro ponto que eu pensei é que todo ser humano, ele também é necessário e necessitado. Um dos livros que eu li, metade do livro o autor vai defender isso. Nós somos necessitados. E a outra metade do livro vai dizer nós somos necessários. E aí nós vemos que nós somos um corpo. Diz o Romanos 12, 5, assim nós, que somos muitos, somos um só corpo em Cristo, mas individualmente nós somos membros uns dos outros. Queridos, nós fomos projetados a andar lado a lado um do outro. E sabe o que é a igreja? É um corpo interdependente de pessoas fracas. Fracas, completamente fracas. E aí tem um outro livro que eu li também, Instrumentos na Mão do Redentor, o autor usa o subtítulo da seguinte forma, pessoas que estão sendo transformadas, ajudando pessoas que precisam de transformação. Muitas pessoas eu escuto falar, ah, Ana, eu não vou ajudar tal pessoa, não, porque eu ainda luto com tanto pecado. Uai, então você não vai ajudar nessa terra, não? Não é? Se eu for esperar, certa vez eu virei para o Carlos e falei, nossa, mas eu sou tão nova, como que eu vou falar para alguém? Ué, quantas pessoas você vai deixar de abençoar até você começar a ter fios brancos na sua cabeça? Então, queridos, é hoje, é na minha imperfeição mesmo. É como diz um outro autor, que ele fala, é um mendigo dando pão para outro mendigo. São pessoas, de fato, todos necessitados. E aí, pensei em alguns textos e queria que os irmãos abrissem. Colossenses 3,16. Quem encontrar pode ler com a voz bem forte aí para nós. Colossenses 3,16. Ele está até aqui no slide, mas quem quiser pode ler em voz alta para nós, bem forte. Habite ricamente em vós a palavra de Cristo. Instruí-vos e aconselhai-vos mutuamente em toda a sabedoria, louvando a Deus com salmos e hinos e cânticos espirituais, com gratidão em vosso coração. Então, queridos, nesse processo de ser necessitado e necessário, como que eu vou ajudar pessoas? Como que pessoas irão me ajudar? Quando? A palavra de Deus habitar. Não é só passar aqui no meu coração e fazer uma visitinha e ir embora. Não. Quando ela habitar, ter raízes no meu coração. E ela deve habitar como? Pobremente ou ricamente? Ricamente no meu coração. Quando eu estiver cheia da palavra, sabe o que, que isso gera? O transbordamento da palavra? Eu vou instruir e aconselhar pessoas. Eu vou ajudar pessoas. E pessoas também, quando estiverem cheias da palavra, elas também irão me ajudar. Então, queridos, estar cheio da palavra deve promover essa questão da mutualidade. Eu não fico retida, eu não sou uma obesa espiritual. Eu vou transmitir isso, transborda dentro do meu coração. E outro texto, outra pessoa pode ler aí para nós, em voz alta? Ninguém? Afaste do teu filho.
Queridos, para outro ir para o livro dele, ele vai dizer assim, que a percepção que nós temos de nós mesmas, mesmos e mesmas, né, é tão preciso quanto a imagem de um espelho de um parque de diversão. Aqueles espelhos que distorcem a nossa imagem. É essa a imagem que nós temos de nós. E aí nós precisamos de quê, diz o texto? É só pastores? É só presbíteros? Não que eles sejam menos, mas é somente eles? Irmãos, tem de cuidado? Irmãos. É entre essa mutualidade de sermos irmãos, que a gente vai fazer, deveria fazer, para que a gente não seja enganado pelo coração perverso e incrédulo que é o nosso, que nos afasta de Deus, a gente deveria nos exortar. Quando? Todo dia, cada dia, hoje. Com qual propósito? Para que a gente não seja endurecido pelo engano do pecado. Mas se eu vejo meu irmãozinho pecando e eu finjo que não estou vendo nada, eu não estou vivendo esse texto. E a gente fala, ah, isso é a função do pastor. É do presbítero. Eu não vou mexer com isso. Eu só vou lá e conto para ele. Não. Se você estiver cheio da palavra de Deus, você pode pedir o auxílio deles. O negócio apertou, você sim pode ter a ajuda deles. Mas a sua função é confrontar esses irmãos em amor. E aí, pensando sobre isso, sobre ser ajudado e ajudar, duas coisas é muito importante. Primeiro, o amor e humildade para enxergar o que a pessoa me confronta. E também sabedoria para confrontar aquela outra pessoa. Então, esse livro ele vai defender exatamente isso. Nós somos necessários, mas também nós somos necessitados, certo? E aí, queridos, quando pedir ajuda, o que vocês acham? Diz aí o quanto antes. Pensei na ilustração, eu sou nutricionista, né? Então não pude parar de pensar num paciente aqui que a gente recebe recorrentemente, excesso de peso. O paciente chega lá. Fulana, quero emagrecer. Aí você olha o exame, né? Insulina, a glicemia começa a aumentar, hemoglobina glicada aumenta e tal. Aí você fala, começa a fazer atividade física. Aí, depois de um tempo, o paciente não segue nada de dieta. Aí ele volta. Doutora, tá piorando. E o endócrino me mandou te procurar. E aí, agora, minha urina tá indo até formiga no vaso. Toda hora eu faço xixi. Tanta sede, doutora. E aí, mas o paciente, sem atividade física, comendo a goiabada depois do almoço, com creme de leite, né? Então, tá lá, firme. Queridos, as imagens agora são fortes, mas depois a gente vai aplicar isso para o nosso casamento e para a nossa vida. Daqui uns dias, demora. Pode demorar, né? O que vai acontecer? Os efeitos da diabetes instalada no organismo desse paciente vai necrosando. O que acontece, paciente? Continua firme no doce, né? Não consigo viver sem ele, né? Escravo do pecado. E aí, o que acontece depois? Amputação. Queridos, isso é verdade. E isso é verdade também nos nossos relacionamentos. Como que começa? Ana, minha esposa tem dificuldade de lidar demais com o dinheiro. E eu fico irado. Irado. E aí começou uma vez, era uma vez no mês, virou três vezes no mês depois de um tempo, e esse negócio vai aumentando, vai aumentando. Quando o negócio explode, eu quero pedir ajuda, mas depois volta ao normal, vou ficar aqui quieto. Aí beleza, esse negócio vai apertando. Aí teve um dia que o homem ficou tão irado que ele passou dois dias fora de casa. E ele achou bom. Aí depois, o que acontece? Divórcio. E, gente, é sorrateiro esse processo. Sorrateiro. Mas o divórcio, eu li num livro certa vez, que é comparado à amputação. Aquela última imagem, não tem mais aquela perna ali. Você pode colocar uma perna, como é o nome? Mecânica, né? Mas não é a mesma coisa. E isso é o divórcio nos nossos casamentos. É uma só carne. É a alma. Né, tudo grudado um com o outro. E é isso o divórcio. A gente acha o divórcio uma solução muito fácil. Mas as consequências são drásticas. E não é, muitas vezes, o caminho. E a próxima aula é sobre divórcio. Então, não perca.
Então, queridos, é assim. É lento e a gente não quer ter essas mudanças. Então, quando pedir ajuda, o quanto antes. Tá com... E aí, eu coloquei alguns pontos aqui, né? Algumas sugestões, tem inúmeras, porque a gente está falando sobre pessoas. Pessoas não é uma fórmula mágica, né? Então, aqui, estou fracassando na luta contra o pecado. É recorrente e todas as vezes é uma explosão de muita briga. Então, talvez seja legal pedir ajuda. Desejo desistir, estou sem esperança. Tenho medo. Percebo que se eu tiver ajuda, eu glorificarei mais a Deus. Dificuldade de processar circunstâncias difíceis. Dificuldade de resolver conflito. Queridos, tem um livro maravilhoso sobre resolução de conflitos, que ele vai falar que nós temos que resolver conflitos com o mínimo de perigo possível. E é possível se a gente ir tratar essa questão do nosso coração. E dificuldade em responder biblicamente à dificuldade. No aconselhamento bíblico, a gente usa muito esse desenho para ilustrar exatamente essa questão de pedir ajuda. Todos os crentes deveriam estar nesse rio do discipulado. Coloquei os casaizinhos aí para ser uma sala de casais, né? Todo mundo remando lá. Todo mundo. E deveria ser um, ó, irmãozinho, acho que seu remo está muito para um lado, está melhor do outro, é melhor puxar mais para o outro lado, e um ir exortando o outro, afiando o outro, animando o outro. Aí o outro lá no barquinho está cansado de remar, e você fala, não, vamos, e um anima, e deveria ser assim. Mas um barquinho ali, uma canoinha deu problema, começou a entrar água. O que deveria ser esse momento de pedir ajuda? Aconselhamento bíblico. Deveria ser algo normal, natural no nosso meio. Aonde eu vou pegar esse barquinho que está com problema, vou levar ele para a bainha ali. Ali não tem correnteza. Ali é um momento mais tranquilo. Eu vou poder arrumar o remo dele, vou poder arrumar a canoa, vou poder ajustar como que rema. Ali é um momento. Mas aí tratei esse problema, o que deveria acontecer? Volto para o rio do discipulado. Agora eu vou abençoar pessoas com o que eu aprendi. E isso deveria ser a vida cristã. Então, o aconselhamento bíblico é esse discipulado intensivo. Certo? E a quem pedir ajuda? Primeiro lugar, eu pensei, e a Bíblia pensa, né? Ao Senhor. Então, Salmo 88, o salmista ele vai dizer, né, eu clamo dia e noite ao Senhor. Salmo 130 vai dizer, das profundezas eu clamo a ti. Então, queridos, nosso primeiro socorro deveria ser o Senhor, mas a verdade que é, muitas vezes, ele é o último socorro. E ele deveria ser o primeiro. Ele é esse Deus grandioso, que cuida do sol, que cuida da lua, mas é esse Deus que cuida da Joaninha. Ele sabe o meu nome. Ele sabe das suas lutas, dos seus medos. É esse Deus grande, mas ao mesmo tempo tão pessoal. Então, que a gente possa usufruir dos privilégios de ter esse Deus como nosso Pai. E aí, outro ponto importante, quem pedir ajuda? Os líderes da nossa igreja. Vamos abrir nesse texto de Hebreus 13, 17. Quem puder ler para nós. Leia os vossos guias e sejam submissos para com eles, pois vela por vossa alma, como quem deve prestar conta, para que façam isso com alegria e não gemendo, porque isso não aproveita a vós outros. Queridos, outro livro que eu li para preparar essa aula é o título, ele é um livro recente da Nutra, que ele vai dizer Criando uma cultura de cuidado na igreja. E aí o autor defende que a igreja é o lugar do cuidado da nossa alma. Só que muitas vezes a gente vê a igreja como o último lugar para a gente pedir socorro. A gente pede a inúmeros profissionais e aí a gente deixa de lado a própria igreja. Mas aí ele usa esse texto e vários outros textos mostrando que é função dos líderes da igreja qual? Zelar, velar pela nossa alma. E aí ele faz analogia com o cuidado do pastor. O pastor é ele que vai falar para a ovelhinha onde é um lugar seguro para descansar. A ovelhinha quer ir lá para o aprisco, aí não. A ovelhinha quer comer coisa que não presta. Aí o pastor fala, não, não é isso que come, é esse daqui. Então, os líderes da nossa igreja, eles são pessoas colocadas por Deus
para nos ajudar também nos nossos dilemas, nos nossos problemas e nas nossas lutas. E, além disso, eu também pensei em irmãs e irmãos maduros que nós temos dentro da nossa própria igreja. Então, a quem você pede ajuda quando você tem problemas? É algum desses três? Se não for, esses pontos não são da minha cabeça, eles são bíblicos, que você possa se arrepender. E no próximo conflito, na próxima luta, usufruir dos privilégios de ser igreja em Cristo Jesus. E aí esse próprio autor que escreveu essa frase que diz: uma ovelha não cresce sem o cuidado de um pastor. E um cristão não se desenvolve à parte do cuidado da igreja. Você quer ser um cristão maduro? Um cristão que cresce? Você não vai conseguir isso longe do contexto de igreja, fazendo parte, deixando de fazer parte da própria igreja. E não é só frequentar. É viver, de fato, a comunhão. E aí, quando a gente aconselha pessoas que estão com problema, qual que é o grande ponto que a gente vê? A pessoa não tem esperança. E eu fiquei pensando, numa aula dessa é importante. Por que que estimular pessoas a pedirem ajuda? E aí eu pensei na Bíblia. Diz o texto, inúmeros textos, né? Mas eu gosto demais desse Salmo 19, que diz: a palavra de Deus ela é perfeita, a lei do Senhor é perfeita e restaura a alma. Queridos, quer ter o seu casamento restaurado, quer ter sua vida restaurada, procure alguém que ame a palavra. Porque ele vai te instruir conforme a palavra, e a palavra não é a pessoa, não é o pastor, não é o presbítero, não é o irmão maduro, é a palavra. É incrível. Aconselhando mulheres, né, adolescentes, aqui na igreja, e aí a gente vê que você começa o primeiro encontro com a pessoa, tá o caos. O que Deus faz? Não vem de mim. É Deus. Você vai instruindo a palavra, falando o que é o coração, como que muda o coração, quem ela é em Cristo. E aí a pessoa vai se transformando, e a Bíblia vai efetuando todas as coisas no contexto de um casamento e da vida pessoal. E eu também fiquei pensando em Cristo. Ele faz novo todas as coisas, porque a gente pode pegar aquela pessoa amputada e pensar: a Ana ali não tem mais esperança. Tem. Lembra do vale de ossos secos? Você olharia aqueles ossos secos, você teria alguma esperança? A palavra, ela é poderosa. Ela transforma o casamento mais seco, o evangelho, porque o evangelho ele tem esse potencial de transformar e de sarar os nossos casamentos. E aí, por fim, pensando em todos esses livros que eu li, pensando em pedir ajuda, algo que precisamos melhorar. Nós precisamos ter amizades redentivas. Não é só sobre estar junto de pessoas, sair para comer uma pizza, um sushi, beber uma Coca-Cola, um suco de laranja, não. Nesses relacionamentos, eu queria te estimular hoje, após essa aula, a pensar no contexto de igreja e ter no mínimo um casal ou uma família para você ter essas amizades redentivas. Para que juntos vocês possam ter momentos de comunhão e possam também usufruir com humildade dessa bênção de confrontar o outro, de animar o outro, e ser algo mútuo. Aquele casal tem com vocês e vocês com aquele casal. Então, eu queria deixar uma tarefa para nós, para que nós tenhamos essas amizades redentivas. E aí, pensando sobre isso, vamos ler todos juntos esse texto de Provérbios 27, 17? 1, 2, 3. Queridos, esse afiar não se dá sozinho. É ferro com ferro. Então, a gente não vai se afiar sozinhos. É com outro crente. Então, esse negócio de chegar na igreja, acabou o culto e ir embora, você vai continuar um crente inanição, porque você não foi criado para ser assim. E aí, outra coisa que a gente vê: materiais iguais, a afinidade aí, ferro com ferro. E aí eu fico pensando muito, quando eu vou conversando com pessoas, sobre a importância de sermos vulneráveis. Muitas vezes pessoas não pedem ajuda, porque ela acha que a gente é muito boa, muito crente. Ela não vai nem entender o que é essa luta aqui, porque ela acha que ela não tem problema. Porque a gente vê as pessoas só aqui, nesse contexto, né? Todo mundo de cabelo arrumadinho, né, engomadinho, e a gente acha que a outra pessoa não tem problema, é só lá em casa que foi daquele jeito, é só o meu casamento que é aquele caos. Mas muitas vezes a gente fala isso
sem conversar. Igual pessoas me olham e pensam, nossa, seu filho é um santo, é quietinho, né? Quanto tempo da minha semana você passa comigo para dizer isso? Você tira um recorte aqui de 2 horas que você vê ele aqui dentro e faz essa afirmação. Vamos conviver. Tenho lutas também. Então, o que eu tenho visto? A vulnerabilidade é muito importante. Eu também, claro que eu com sabedoria, mas eu também preciso falar. E a gente vai pedindo orientação a Deus de quando expressar. Nossa, igual a gente acompanha um casal jovem aqui da igreja, e eles contam uns dilemas para nós, e eles olham para a gente e pensam, ah, vocês nunca viveram isso. E é engraçado que quando a gente fala que a gente já viveu, ou que a gente também tem dificuldade em algum ponto, eles ficam até com esperança. E aí começa a abrir mais o coração. Ué, você também, é C.S. Lewis que fala, né? Que o amigo é aquele que fala, você também gera uma amizade quando você vê que o outro também viveu aquilo ou vive. Então, queridos, essa afinidade não precisa superioridade, inferioridade, porque é todo mundo é nivelado, tudo pecador, salvo pela graça, tudo. E aí nós vamos ver, precisa se afiar, eu preciso ter contato um com o outro, sozinho eu vou me tornar inútil. E aí nós vemos também que o afiar, ele machuca a fricção. Fricção, ela envolve dor, machuca. Relacionamento não é 100% tudo bem, porque são dois pecadores, a mesma coisa, o próprio casamento. Então, queridos, e aí Provérbios 27:6 vai falar, leais são as feridas feitas pelo que ama. Então, é algo, não é um afiar, um machucar para doer. Dói naquele momento, mas é porque você ama que você fala a verdade. E aí é algo mútuo. Ambos os dois ferros, quando tem esse contato de fricção, ambos são beneficiados. É um benefício mútuo o relacionamento. Só ganha quem se relaciona de maneira redentiva e intencional. E aí, queridos, nós vemos que nós sempre somos influenciados e influenciamos. Mas nós temos influenciado segundo a palavra? Nós estamos sendo influenciados com a palavra? Como tem sido as nossas amizades dentro do contexto de igreja? E aí ele vai dizer no finalzinho aí, o homem ao seu amigo, ou seja, nós, eu e você, só seremos instrumentos quando a gente se dispor a afiar alguém. Quando você ou eu, nós nos isolamos, nós estamos atrapalhando o crescimento espiritual de uma pessoa que eu poderia abençoar. Então, eu posso me deixar usar para abençoar mais o outro, e o outro também, ao invés dele se isolar, ele vai me abençoar. Então, todos nós, como igreja, deveríamos ter essa nossa chavinha mudada em relação aos nossos relacionamentos. Nós somos uma família de pessoas interdependentes e fracas, mas cuja cabeça é Cristo. E aí, pensando sobre isso, vou até terminar a aula um pouquinho antes, mas Paul Tripp, ele vai dizer essa frase, né? Deus tem prazer em usar pessoas comuns, conversas comuns, e um amor, está escrito errado aí, um amor extraordinário para fazer a maior parte do trabalho do reino. E aí Edward Welch, ele vai dizer essa outra, que vai dizer, as pessoas em dificuldade não se abrem com facilidade. Elas têm medo de mais sofrimento e acham difícil confiar em outras pessoas. Por isso, é mais fácil elas se abrirem no meio de um relacionamento que já existe. Então, essas amizades redentivas vão propiciar um relacionamento seguro para que nós possamos abrir nossos corações quando os nossos dilemas e problemas aparecerem. E aí, um outro autor, ele vai dizer que carregar os fardos uns dos outros tem um maior impacto apologético, fazendo essa frase ficar, essa palavra ficar fácil, né? A nossa defesa da nossa fé. Levar as cargas uns dos outros, nós defendemos a nossa fé com maior empenho, com maior clareza do que muitas vezes em uma discussão. Eu defender ali todos os pontos teológicos da doutrina calvinista. E não estou falando que a gente não tenha que estudar Bíblia. Precisamos, né? Como diz Romanos 12, transformai-vos pela renovação da vossa mente. É algo racional, mas não devemos parar aí. Isso tudo tem que levar a relacionamentos e que a gente se pareça com Jesus
nos nossos relacionamentos, porque eles são instrumentos de Deus para que a gente possa se parecer com Jesus. Basta nós sermos humildes para deixarmos sermos trabalhados pela bênção dos relacionamentos. E sempre lembrar que, tem um outro livro que ele diz, que os conflitos, eles são oportunidades. Conflitos são oportunidades para eu me aproximar de alguém, para eu me aproximar do próprio Deus e para eu me aproximar da palavra. É no Salmo 119, se eu não me engano, versículo 71, não vou lembrar o versículo direitinho, mas que diz, foi-me bom ter eu passado pela aflição, quem sabe, para que aprendesse os teus decretos. Então, queridos, os problemas, eles podem ser bênção quando eles nos aproximam de Deus e de pessoas. Então, concluindo, eu queria deixar a sugestão desses três livros que eu usei como base para preparar essa aula. Então, esses instrumentos nas mãos do Redentor, maravilhoso, é ele que vai dizer pessoas que precisam ser transformadas, ajudando pessoas que precisam de transformação. Esse lado a lado aí, que é o que eu falei, ele é bem fininho, maravilhoso, que ele defende isso. Somos pessoas necessárias e necessitadas, criando uma cultura de cuidado na igreja e esse humildade. Eu acho que todo crente tinha que ler esse humildade. Fininho, mas uma flecha no nosso coração. Vamos orar? Vou pedir para o Douglas fazer essa oração para nós.